Bora, menina, acabei de chegar. Sextou, sextou, sextou. E tem campeada, final de semana aí. É hora de andar. Cheguei, já sei botar no torno. Já vem daquele jeitinho na capa, né? Quando bota é desse jeito. No torno. Sexta-feira de 24 de 2021. Meio de maio. Olha aí a peça. Dá eu tome a peça. Comer alpiste, pai, isso senha. E Mileto. Não é brincadeira não, é pau e é cacete. Pai. Bota a bonzinha aí, que eu vou botar o outro ali no torno. O torno aqui na mão. O outro tá ali pendurado, certa distância, tô caminhando pra lá. Fica aí, bota a bonzinha aí. Valeu. Segundo vídeo aí da máquina.